Oi, gente, tudo bem? Tenho um sonho de ser sargento da aeronáutica e por causa da matemática você não consegue ser aprovado? Vem comigo que esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e nesse vídeo de hoje vamos dar continuidade à nossa série de resoluções de provas anteriores da EA. Olha aí na telinha, pessoal. Gabaritando EA Matemática, a segunda de 2019, parte 1. Repete aí na sua casa, pessoal. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos, juntos somos mais fortes. Temos a certeza que se você seguir o método MPP, no dia da prova, você vai arrebentar, com certeza, você vai passar para um outro nível e vai arrebentar e vai ficar de cara pro gol e vai olhar as questões, cara, e só vai marcar o V da vitória. Juntos, eu tenho certeza. Basta seguir o método MPP. Legal? Antes de começarmos aí a quebrar as questões dessa prova, primeira coisa que você vai fazer, baixe o material da aula. Aqui embaixo, na descrição do vídeo, tem o link do material. Então, zero trauma. Primeiro passo, baixe o material da aula. E, pô, não preciso nem falar, né? Olha aqui para minha mão, ó. Somos mais de 500 mil juntos, ó. Somos mais de 500 mil. Já temos mais de 500 mil inscritos em nosso canal. Você ainda não está inscrito? Não acredito. É só clicar aqui embaixo, ó, num botãozinho vermelho. Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Saia das trevas. A luz chegou e com certeza a sua aprovação está aqui. Legal? Lindo demais, né? E agora, sem mais delongas, caneta e papel na mão, simbora e vamos arrebentar com essa provinha. Tá aqui as nossas redes sociais, trocamos likes e seguimos de volta. Quer trocar uma ideia? Vá lá no nosso Insta, vá lá no nosso Instagram. E agora, pessoal, sem mais, primeira parte dessa segunda prova, né? Melhor dizendo, da segunda turma de 2019. Na verdade, essa prova foi realizada em 2018 e a gente está maratonando essas provas, legal? Então procura aí no canal a nossa playlist de resoluções de provas anteriores da EA, tá tudo aí bonitinho. A gente vai da mais recente e vai descendo. Legal? Agora estamos na segunda de 2019, que foi a prova no ano de 2018. Legal? Agora, vamos lá, sem mais delongas. Tá aqui, pessoal. Primeiro passo é as marcações. Analisando a figura, pode-se afirmar corretamente que o valor de x é, pessoal, questãozinha clássica. Questãozinha de leis dos cossenos. Como é que eu sei que esse probleminha de lei dos cossenos? Vamos lá. Tem alguns sinalizadores aí para gente. Sempre que nos depararmos com dois lados, ó, dois lados e um ângulo, ó, e um ângulo formado entre eles, pessoal, esse probleminha é de lei dos cossenos. Dois lados, ó, ó, dois lados e um ângulo formado entre eles, o probleminha é de lei dos cossenos. E qual é a formulazinha da lei dos cossenos, Marcão? Vou colocar aqui para vocês. Ó. A ao quadrado é igual a B ao quadrado mais C ao quadrado menos 2BC vezes o cosseno do ângulo, que eu vou chamar de teta. Aí, quem seria o A, quem seria o B e quem seria o C? O A seria o X, que é o cara que está oposto ao ângulo, que é o valor que nós queremos, né, encontrar. O B e o C seriam os lados que dão origem a esse ângulo. No caso aí, cada um vale quanto? 4.
e o ângulo vamos chamar de θ. Aí, pessoal, ficou tranquilo, é só substituir. Então, vamos lá. A ao quadrado vai ficar x ao quadrado é igual o b e o c, né, são os lados que formam um ângulo. Então, vai ficar ali 4 ao quadrado mais 4 ao quadrado menos 2 vezes 4 vezes 4. Vezes o cosseno de teta. O teta vale quanto? 45 graus. Aí você tem que estar em dia com aquela tabelinha, né, dos principais ângulos. 30, 60 e 45. Não é isso? Aí vamos lá. X ao quadrado vai ser igual a 16 mais 16, né, menos 2, estou indo passo a passo, ó, vezes 4. Vezes 4, vezes o cosseno de 45, que é a raiz de 2 sobre 2. Facão nos caras, ó. Pou, pou. Seguindo aqui com a vida, continuando ali o nosso cálculo, como ficaria ali a nossa expressão? Vamos lá. Engole o choro e se embora. X ao quadrado é igual a 32 menos 16 raiz de 2. Podemos melhorar isso daí? Com certeza. Aí entra a ideia da matemática básica que eu fico falando aqui toda hora. Vou colocar aqui, pessoal, o 16 em evidência. Vou fatorar isso daqui, ó. Colocando 16 em evidência, a gente abre um parênteses. Aí vai ficar aqui 2, porque 16 vezes 2 vai dar 33. 16 vezes 2 vai dar 32, menos raiz de 2. Por quê? Se eu voltar ali com 16, ficaríamos com menos 16 raiz de 2. Então, fatorar é tornar em forma de produto. Você vai pegar o termo comum e vai colocar em evidência. Legal. Agora, o que a gente vai fazer ali na parada, pessoal? A gente vai extrair a raiz quadrada daquilo ali. E para você compreender melhor, o que que eu vou fazer? Eu vou separar esses caras, ó. Aquilo ali, pessoal, é a mesma coisa que raiz de 16, eu posso abrir, ó, vezes raiz de 2 menos raiz de 2. Deixa eu sair, senão vai cortar. Engole o choro, simbora. Raiz de 16 vai dar 4 vezes 2 menos raiz de 2. Agora sim, eu simplifiquei ao máximo. Olhando ali as opções, tudo lindo. Qual é o nosso gabarito? Vamos marcar o V da vitória? Gabarito, letra D de Deus. Legal, pessoal? Então, primeira questãozinha foi trabalhosa, né? Porque tem várias continhas ali no meio. Por isso que é fundamental, importantíssimo, que você domine a matemática básica. Eu sempre falo isso para qualquer concurso que tenha matemática. Então, você tem que saber matemática básica, isso é muito importante. E a prova está aí. Você saber tirar a raiz quadrada dos valores, fazer uma continha ali com vírgula, fazer uma divisão com vírgula. Então, essas coisas aparecem, resumindo, às vezes numa questão, de uma maneira, né, de uma forma indireta. Que você imagina, você consegue fazer o raciocínio, aí numa conta com vírgula, por exemplo, você não consegue desenrolar e perde a questão ali de bobeira. Então, fica a dica. Matemática básica é fundamental, beleza? Por isso que nos nossos cursos, né, que nós vendemos no Matemática para Passar, a gente coloca inicialmente um curso de nivelamento, um curso de matemática básica para o cara, né, relembrar certas operações e não dar mole na hora da prova. Legal? Passamos agora para a segunda questão. Segunda questão é uma questão tradicional de equação modular. Beleza? Vamos lá? Vamos dar uma olhadinha aqui na questão. Dada a equação,
A soma dos elementos do conjunto solução é... Então, primeiro passo, a gente tem que encontrar o conjunto solução dessa equação. Qual é o bizu, pessoal? Qual é o pulo do gato de uma equação modular? Tá aqui a regrinha. Módulo de A é igual a B. Eu tenho toque. Então, tá aqui, ó. Módulo de A é igual a B. Qual é a conclusão que nós chegamos disso? Que ou A é igual a B, ou A é igual a menos B. Então, para aquilo ali existir, temos que seguir essa regrinha. E, claro, o B ele tem que ser maior do que zero. Obrigatoriamente, o B ele tem que ser maior do que zero. Então, pessoal, isso aqui tem que estar na tua cabeça. Ou A é igual a B, ou A é igual a menos B. Primeiro caso, vamos chamar de primeiro caso. Faremos aqui o A igual a B. Sabemos que o A é esse cara aqui, que está dentro do módulo, e o B é o cara que está ali fora do módulo. Legal? Só para a gente ter uma ideia correta do que fazer. Então, o A é esse cara aqui e o B é esse cara aqui, só para não ficar dúvida. Então, vamos lá, aplicando a regrinha. Ficaremos com x ao quadrado menos 2x menos 4, isso igual a 4. Para resolver a equação, joga todo mundo para o mesmo lado. Só que quando passa para o outro lado, sabemos que vai trocar o sinal. Então, ficaríamos ali com x ao quadrado menos 2x menos 8 igual a zero. Para aplicar o macete, eu vou separar aqui o A, o B e o C. O A vale 1, o B vale menos 2 e o C vale menos 8. Soma e produto. Legal? Vamos resolver através da ideia da soma e do produto. Vamos lá. Qual é o macete, Marcão? Para a gente ganhar tempo. Primeira coisa, para aplicar esse macete, o A ele tem que ser positivo e igual a 1. É o que acontece nessa equação. Então, já estamos credenciados a aplicar o macete. Vamos lá. No final, vai dar o mesmo resultado do que você fez. Menos B sobre A e C sobre A. Só que aqui é mais direto. Então, verificamos ali. O A é positivo e igual a 1, ok? Agora, eu posso aplicar o macete. Olha como é mais rápido. A soma vai ser sempre o oposto do B. Repetindo. A soma será sempre o oposto do B. Então, se o B é menos 2, a soma vai ser o oposto. A soma vai ser 2. Olha como é mais prático. Se o C é igual a menos 8, o produto vai ser igual a menos 8. Ou seja, o produto ele terá o mesmo valor do C. Ficou claro isso? A soma é o oposto do B, então se o B é menos 2, a soma vale 2. E o produto é igual ao C, então se o C é menos 8, o produto também é menos 8. Aí, pessoal, goiabada, dois números que somados dê 2 e multiplicados menos 2 vai ser o menos 2 e o 4. Então, nesse primeiro caso, já temos aqui o conjunto solução. Seria menos 2 e 4. Agora, a gente vai fazer o segundo caso. Qual seria o segundo caso, Marcão?
O segundo caso seria o A igual a menos B. Lindo? Então, o A, x ao quadrado menos 2x menos 4 igual a menos B. O B vale 4. Menos B vai dar quanto? Menos B vai dar quanto? Vai dar menos 4. Legal. Só que aqui eu já posso passar o facão, né? São iguais, ó. Pou, pou. Então, aqui ficaria x ao quadrado menos 2x igual a zero. Aqui, nesse caso, eu vou fatorar. Fica muito mais fácil, né? Vou colocar o x em evidência. Então, ficaria x, que multiplica x menos 2, igual a zero. Para encontrarmos a solução, né, só tem um caminho. Ou x é igual a zero, ou x menos 2 é igual a zero. Deixa eu sair dali para poder finalizar. Ou x menos 2 é igual a zero. Então, se x menos 2 é igual a zero, qual é a conclusão lógica que nós chegamos? Que o outro valor para o x seria o 2. Não é isso? X menos 2 é igual a zero, então x é igual a 2. Vai passar o menos 2 para o outro lado. Legal. Qual seria o conjunto solução aí, pessoal? Desse segundo caso. As raízes seriam 0 e 2. Como ele está pedindo a soma, a gente vai somar esses caras aí, ó. Vamos lá. Vai ficar menos 2 mais 4 mais, né? Aí eu vou somar com a outra solução. Mais 0 e mais 2. Essa seria a soma das raízes. Somando ali, percebemos que essa soma vai dar quanto? 4. Menos 2 com 2 vai dar, né? Vai anular. E 4 mais 0 vai dar 4. Marcando o V da vitória, gabarito, letra A, de aprovado na EA. Vamos olhar aqui a palavra um pouquinho. E simbora. Voltamos aí com mais uma questão. Vamos lá, pessoal. Cochilou, cachimbo cai. Presta atenção. Caneta e papel na mão. Deixa eu mudar aqui para o amarelo, que eu gosto. E simbora. Uma casquinha de sorvete tem a forma de um cone circular, cujas medidas internas são 12 centímetros de altura e 5 centímetros de diâmetro da base. O volume do sorvete que enche completamente essa casquinha é... Então, vamos ter que achar ali o volume do cone. Primeiro passo, vamos desenhar aqui o cone. Tá aqui o cone. Seria mais ou menos isso daqui. Aí temos a altura do cone, não é isso? E aqui temos o raio. Como eu tenho toque, eu vou fazer de novo a figura. Tentar melhorar isso daqui. Aqui. Ih, saiu torto, mas que vale a intenção. Vamos lá, aqui é a altura. E aqui seria o raio. A altura é 12. Ele já falou isso pra gente. O diâmetro é 5. Se o diâmetro é 5, o raio é metade. Então, o raio é 5 sobre 2. Então, já está tudo aqui alinhadinho para a gente. Temos o valor do raio, que é 5 meios. E temos o valor da altura do cone, que é 12. Pô, se a gente tem o raio e tem a altura, a gente tem um volume. Porque volume do cone é 1/3 do volume do cilindro.
Fez biquinho? Divide por 3, ó. Vou até fazer aqui para você, ó. Fez o biquinho, ó. Divide por 3. É o caso do cone e da pirâmide. Lembrando, fez o biquinho, divide por 3. Legal? Então, o volume do cone, ó, fez o biquinho aqui, ó, o biquinho. Ó, o biquinho, ó, bico. Fez o bico, divide por 3. Legal? Então, pessoal, volume do cone é 1/3 do volume do cilindro. Tem que dividir por 3. Vai ser π, R ao quadrado vezes H, só que isso tudo dividido por 3. Por isso que o aluno erra. Ele esquece de dividir por 3. Fez bico, divide por 3. Então, vamos lá. Volume vai ser igual a π vezes o raio ao quadrado, ou seja, 5/5 ao quadrado, vezes a altura, que é 12, e esse monstro todo dividido por 3. Ó. Vou passar o facão. Ó. Já prepara o facão aí. Ó. Pou, pou! 12 dividido por 3 vai dar quanto? 4. Então, o volume... volume vai ser igual a π vezes 5/5 ao quadrado vezes 4. Tô no sapatinho para você não perder nada. Tô indo nos mínimos detalhes. E aí, tá legal? Você tá curtindo essa aula? Então, coloca aí no bate-papo se tá legal essa aulinha para você. Beleza? Vamos lá. Volume vai ser igual a π vezes 25 sobre 4 vezes 4. Facão de novo. Vrau, vrau. V de volume vai ser igual a 25π centímetros cúbicos. Marcando lá o V da vitória, gabarito letra bravo, letra B de beleza, Marcão. Eu tô aprendendo e vou passar na EA. É isso aí, pessoal. Simbora para a próxima questão. Olha aí. Dada a equação em que o primeiro membro representa a soma dos termos de uma progressão geométrica infinita, então o valor de 1 sobre x é... Então, pessoal, ficou muito claro o que ele quer nessa questão. O aluno teria que lembrar da fórmula da soma de uma PG infinita. Então, qual é a formulazinha da soma de uma PG infinita? Esse 8 deitado representa o infinito. É A1 sobre 1 menos Q. O Q é a razão. Razão, Q de quociente, porque agora a razão será dada por uma divisão entre qualquer termo pelo seu antecessor. Por exemplo, ó, eu vou pegar aqui o A2. Para achar a razão, eu tenho que dividir o A2 pelo antecessor. Aqui. Se eu pegar o A2 como referência, para achar a razão, eu tenho que pegar o A2 e dividir pelo antecessor, que no caso ali é o A1, que é 20x. Então, essa razão, esse quociente, vai me dar, né, esse cálculo, melhor dizendo, vai me dar a razão da minha PG. Então, 10x dividido por 20x, isso aí vai dar 1/2. Legal. Se eu tenho a razão, eu consigo desenrolar. Por quê? Olha lá a fórmula da soma da PG infinita. É o A1. Quanto vale o A1? 20x. Dividido por 1 menos 1/2. Aí é raciocínio lógico, né? Entra um pouquinho de raciocínio lógico. Não precisa nem fazer conta. Quanto dá 1 menos 1/2? Vai dar 1/2. É isso? Então, a soma
vai ser igual a 20x sobre meio. Né? 1 menos meio, ou seja, 1 menos a metade vai ficar a metade. Repete, divisão de fração. Vamos lá. Repete a primeira, multiplica pelo inverso da segunda. Então, a soma dessa PG infinita daria 40x. Só que ele fala para a gente que essa soma é igual a quanto? A 5. Então, 40x tem que ser igual a quanto? A 5. Tudo lindo, zero trauma. Como vai ficar ali o valor de x? X vai ser igual a 5 sobre 40. 5 sobre 40 vai dar 1/8. Bom, se x é igual a 1/8, 1 sobre x é o inverso. Qual é o inverso de 1/8? Ele não quer o valor de x, ele quer o valor de 1 sobre x. Então, se x é igual a 1/8, o inverso de x vai ter que ser igual a 8. Legal? Qual é o gabarito aí, pessoal? Letra C, de churrascão da aprovação. Deixa eu ver se cortou. Não, tranquilo. Vou molhar aqui a palavra e vamos lá. Próxima questão. Essa questão aí ela é engraçada, pessoal. Por quê? O aluno, ele vai querer ali, de alguma forma, igualar as bases e não vai conseguir. É uma equação exponencial. Geralmente, dá para a gente igualar as bases. Só que, nesse caso, a questão é tão boba, tão fácil, que o aluno não percebe. Né? A maioria dos alunos que fizeram essa prova não perceberam a maldade. Ele está pedindo, ó, o valor de x mais y. Pessoal, só tem uma forma de você igualar essas bases. A única forma desses caras serem iguais é se o x for igual a zero. Simples assim. Por quê? Qualquer número, qualquer valor elevado a zero vai dar 1. Então, a única situação aqui que eu mantenho, que eu consigo manter essa igualdade, é se o x for igual a zero. Porque se o x for igual a zero, né, o resultado vai ser o mesmo. Então, só tem uma solução, é o x sendo igual a zero. Como ele quer o valor de x mais 2, aí é só substituir. 0 mais 2 vai dar quanto? 2. Gabarito, letra delta. Legal? Questãozinha boba, mas que a maioria deu mole e errou na prova. Pessoal, para a gente relaxar um pouquinho, né, vamos a um momento muito importante da nossa aula. É o momento do relato, do depoimento, né, de um membro da família MPP. Por que que eu peço sempre a atenção de vocês para esse momento? Porque muito em breve eu estarei lendo aqui o seu depoimento. Então, humildade, rapidex, tá? Esse depoimento do Marco, né, meu xará, é muito bacana e mostra, é a prova real de que o método MPP funciona. Então, vamos lá. Olha o que ele está dizendo aí. Olá, professores, tudo bem? Quero começar agradecendo as aulas que eu assisti. Teve um concurso em Limeira e, como estava em dúvida sobre algumas matérias, resolvi assistir algumas aulas. Gostei muito. Adotei o método dos 50, que me ajudou muito para resolver as questões. O método dos 50 são as marcações, né? Quando a gente marca lá as palavras-chave do probleminha. Quase gabaritei matemática e raciocínio lógico. Das 15, acertei 13. Deixou duas para o inimigo, mas está valendo. As aulas são excelentes, tanto do Renato quanto do meu xará Marcão. Abraço, Marcos Ramos. Pessoal, é isso que nós queremos
para você. Que no dia da sua prova da EA, você acerte o máximo de questões possíveis. Aí, pessoal, ele errou duas, mas temos relatos de alunos que gabaritam, ou até mesmo erram uma. No máximo duas, como aconteceu com ele, que já é um resultado que eu tenho certeza que você acha impossível você conseguir na prova da EA. Mas você seguindo o método, passo a passo, estudando com a gente lá no nosso curso teórico, que daqui a pouco eu vou falar para vocês. Cara, eu tenho certeza que você vai virar o jogo e vai arrebentar na prova da EA e vai realizar o seu sonho, que é ser sargento especialista da aeronáutica. Eu já estive aí nessa casa, né? Trabalhei na aeronáutica aí por 2 anos. 2 anos da minha vida. Servi lá em Canoas, na base aérea de Canoas, na Baco. Me formei controlador de tráfego aéreo. E, cara, eu acho a melhor porta de entrada para a galera que quer ter um dinheirinho, uma estabilidade e, claro, ter uma profissão. Pô, cara, são valores que eu levo até hoje na minha vida. Eu saí, né, da carreira militar, mas os ensinamentos ficaram. Pô, você passa a ter mais disciplina, você passa a ser uma pessoa mais focada, né? Lá dentro você aprende literalmente, né? Hierarquia e disciplina, isso é fundamental na nossa vida. Você aprende a ser uma pessoa organizada, ter planejamento. Você vai seguir normas, regras, vai ter horário para acordar. Cara, é muito legal, muito bacana. Um dia eu ainda conto essa história para vocês, faço um videozinho contando tudo para vocês. Legal? Quem quiser saber mais dessa história, quiser trocar uma ideia comigo, vai lá no meu Instagram, que eu explico tudinho, tudo para vocês. Será um prazer. Vamos lá, pessoal, para a gente finalizar. Um hexágono regular de 6 centímetros de lado, considere o seu apótema medindo A e o raio da circunferência L circunscrita R. O valor de R mais A raiz de 3 é... Então, vamos lá, pessoal. Aqui o aluno vai ter que lembrar das formulazinhas. É muito simples. O raio... Caramba, ficou tudo torto. E eu tenho toque com isso. Vamos lá. O raio do hexágono, o L6, né, é igual, quer dizer, o raio da circunferência circunscrita ao hexágono é igual ao L6, é igual ao lado. Propriedade básica. Então, o raio vale 6 centímetros. O raio é igual ao lado, sempre. Beleza. O apótema. O apótema é o raio vezes a raiz de 3 sobre 2. Como o raio vale 6, é só substituir. Vai ficar 6 raiz de 3 sobre 2. Facão, né? Aqui, ó. Pou, pou! 6 dividido por 2 vai dar 3. Então, A vale quanto? 3 raiz de 3 centímetros. Legal. Vamos lá. Opa, o inimigo agiu aqui. É a perninha do A. Eu tenho toque. Eu já falei para vocês que eu tenho toque. Vamos lá, pessoal. Se eu tenho raio e tenho A, eu tenho o valor da expressão. R mais A raiz de 3. O R eu já tenho. A raiz de 3, eu vou fazer aqui no cantinho. A raiz de 3. O A é 3 raiz de 3. Então, vai ficar 3 raiz de 3 vezes 3. Que é a mesma coisa que 3 vezes 3, que vai dar 9. Então, vamos lá. Fazendo aqui o cálculo, R, 6, né? O R vale 6, e o A raiz de 3 vale 9. 6 mais 9 vai dar 15 centímetros. Gabarito, letra B de bola. E essa foi a nossa última.
última questãozinha. Ah, Marcão, não acredito que essa aula maravilhosa acabou. Deixa eu molhar aqui a palavra. Não vai embora. Chegou aquele momento da gente trocar uma ideia. Então, pessoal, primeiramente, gostaria de agradecer a presença de todos. Se você gostou dessa aula e essa aula realmente foi importante para você, deixa aí o seu gostei, dá o seu joinha e deixa um comentário com sugestões para as próximas aulas, né? Gostaria de uma aula específica, por exemplo, de probabilidade, uma aula, de análise combinatória. Coloca aí no bate-papo, coloca aí, perdão, nos comentários assim que acabar o vídeo. Cara, enche isso aí de comentários. Por quê? O YouTube, ele analisa a quantidade de comentários e a quantidade de likes. E assim ele vai proporcionalmente ranqueando o nosso vídeo. E a ideia, sempre, antes do dinheiro, antes de qualquer coisa, é ajudar o maior número de pessoas possíveis. Então, faça isso aí se você gosta da gente, porque você vai estar ajudando o Matemática para Passar. E como eu falei, já somos mais de 500 mil. Temos mais de 500 mil inscritos aqui no nosso canal. Muito obrigado mesmo, de coração. Agora, falando do concurso da EA, pessoal, se você tem o sonho de ser sargento da aeronáutica, tem dificuldades em interpretar as questões, até mesmo já pensou em fazer um outro concurso que não tenha matemática, né? Falando aquelas palavras que nós já sabemos, pô, matemática não é de Deus, por que que isso cai na minha prova? Cara, chegou a hora de mudar, de virar esse jogo. Tá aqui, ó. Preparamos com muito carinho para vocês esse curso da EA. E esse curso, ele tá com 4 bônus, pessoal. Com certeza, esse curso teórico vai passar, né? Vai passar vocês, com certeza, para um outro nível. E no dia da sua prova, você vai ficar de cara pro gol. Nosso curso teórico, ele é focado na teoria, obviamente, só que já tem ali bastante exercícios. Por quê? Acreditamos que você só vai aprender matemática praticando. Não adianta a gente, resumindo, ficar ali no curso só de blá blá blá. Então a gente troca uma ideia sobre a teoria, né? Legal, a gente fala, só que a gente já bota você no campo de ação. A gente já começa a aplicar o método MPP na resolução das questões. Por quê, pessoal? Você não pode perder tempo. O tempo é o bem mais precioso numa prova. Não adianta. Imagina você levar 5, 6 minutos para fazer uma questão de matemática. Então você tem que ter, pessoal, em outras palavras, o pulo do gato, né? A chave do sucesso, que é o método MPP. Ficou curioso, né? Quer ter mais informações? Cara, é muito simples. Se você chegou até aqui, é porque você está interessado. Então, clica aqui embaixo no link do curso, que você terá acesso a tudo que nós oferecemos. E lá no final tem o valor, né, do seu investimento. Isso não é um gasto, é um investimento. Legal? E eu te garanto que, mensalmente falando, esse investimento dá menos que uma pizza do final de semana. Aí é o que eu falo sempre. Qual é a sua prioridade? O que que você quer para a sua vida? É ficar dessa forma? Vendo as coisas passando, né, aí na sua frente, e você não poder fazer. Cara, é muito triste isso, eu já passei por isso, né? A gente, ainda mais nesse mundo de hoje de redes sociais, né? Na minha época que eu estudava, não tinha isso ainda, né? Era livro, muito livro, tal. A gente não tinha acesso a tantas informações como a gente tem hoje. Só que ao invés da galera estudar, a galera fica na rede social, é um vício. Né? Vamos ser sinceros. Aí, cara, tu fica vendo ali a banda passar, você fica olhando a vida das outras pessoas, enquanto a tua vida está estagnada, você não muda, né? Pô, com certeza você tem vontade de ter uma vida abundante, viajar, ter coisas boas, né? Todo mundo pensa nisso, cara, todo mundo, né? Mas a gente que vem de família pobre é complicado.
A gente só vai conseguir mudar essa história, né? É o governo, a culpa é do governo ficar falando isso, que o governo, não sei o quê. Não, cara, é sentar aí e estudar, estudar, estudar até sangrar, no sentido, né, no sentido melhor da palavra. Pô, sangrar até estudar. Né? Tá nervoso? Vai estudar. Tá triste? Vai estudar. Cara, pensa só nisso. Pensa só nisso, porque eu tenho certeza que se você estudar, a sua vida vai mudar. E você vai passar para um outro patamar, vai poder estudar, vai poder ajudar você, a sua família, enfim. E cara, e quando é suado, a gente dá mais valor. Quando é no sacrifício, a gente dá valor a cada conquista. E eu tenho certeza que se você fizer o seu investimento, você vai mandar bem e vai conseguir realizar o seu sonho. Legal? E agora, chegou aquele momento da nossa mensagem. Olha aí, eu troquei porque eu achei muito bacana essa mensagem. Não desista. Sofra agora para viver o resto da sua vida como campeão. Então, pessoal, essa é a ideia, né? O sofrimento, eu sempre falo isso, o sofrimento, ele é passageiro. Vai acabar no dia da tua prova. Então, sei lá, se a tua prova, vamos dar um exemplo, se a tua prova é em setembro. Cara, até setembro, para tudo. É virar noite estudando, não existe feriadão. Cara, cai para dentro. Por quê? Vai acabar em setembro. Vai acabar em setembro. Então, é passageiro. E o cargo é permanente. Quando você entrar lá na escola, né, em Guaratinguetá, pô, e receber o teu fardamento, tua família, chegar lá, ver o banho do bicharal, pô, cara, isso não tem preço. Você vai dar valor a cada sofrimento, a cada momento que você passou ali estudando. Legal? Então, pessoal, recadinho dado, um forte abraço. Hoje temos um aulão de matemática, né, à noite com o Renato, não perca, assunto logaritmo. E é isso aí, pessoal, matemática é o quê? Para passar. Um forte abraço, valeu!